Bom dia, Carreiro. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Tá na loita? É. Tá no trabalho? É, tô trabalhando. Não fui levar uma parada de milho lá no Salgadinho agora e tô voltando pra casa. Ah, rapaz. Foi o Salgadinho levar uma palha de milho. É. Pra fazer silo, é? É, fazer silo, é. Ah, bem. E como é o nome do carreiro? É Deda. Uma? Deda. Deda? É. E Deda é de onde? De São José de Tapera. Carreia há muito tempo, Deda? Oxe, desde quando eu nasci, homem. Como é que é? É. Você nasceu, você era muito criancinha. É, mas aí fui, já fui carreando. Iniciou os trabalhos quantos anos? Fala a verdade. 12 anos. 12 anos? 12 anos, é. Mas tu era muito novinho, homem. É, mas já trabalhava. Já ajudava os pais. Ah, já. Ramiro. Ramiro. É, Ramiro Fumeiro. Ah, vende fumo, é? É, vende fumo. Tá bem, rapaz. É, vende fumo lá no Guarani, lá. Ele vendia na rua, mas parou. Parou. Foi, parou e tá lá no Guarani, no salãozinho agora. E o seu ramo é carrear? É carrear com esses boizinhos. Todo dia? Todo dia, todo dia. Todo dia eu carrei com ele. Como é a lida do carreiro? O senhor se levanta de manhãzinha? Levanto 4 horas e levo o lanchezinho. Vai pro cercado? Vou pro cercado, aí tiro o leitinho da vaca. Leitinho da vaca com cuscuz não tem pra ninguém, não. É, aí tiro o leite da vaquinha e encango os boizinhos, dou uma comidazinha a eles. Tem que ajeitar? Tem que ajeitar, eu ajeito mais, melhor do que eu ainda. Tu zela? Oxe, demais, uma ave maria que é massinha, ó. Como é que é? Massinha aqui, ó. Pode chegar perto dele? Oxe, pode aqui, ó, bicho, é. Tu faz um como o outro aqui, ó, o outro aqui, ó. Ah. Olha. Ixi, aqui é manso demais, homem. Rapaz, você abraça eles, né? Oxi, pois. Aqui é manso demais, homem. Aqui é de novinho que eu crio eles. O zela. Oxi, demais, homem. É mesmo, pai. É. Negócio de estar furando bichinho, não pode? Não, pode. Pode machucar. Aqui é só pra intimidar, só. Só mostra a vara. É, só mostra, só e ele já vai embora. Vai embora. É. Afasta. Afasta. Pois manda aí pra ver. Mas rapaz, que é assim? Ensinado. Oxe, demais, homem. E o nome deles? Rio Preto e Rio Pardo. Rio Preto e Rio Pardo. É. E os dois, cada um tem estrela na testa, né? É. É verdade. Tá bem, rapaz. É da fazenda mesmo. É, eu crio de novinho aí. Ô, rapaz. Ajuda muito, Deda, nos labores de casa. Maria, aqui é o ganho do meu pão de todo dia aqui. Pra você, os boi é uma fonte de renda, né? É, aqui é onde eu tiro tudo pra... Carrega lenha. Lenha. O que me botar pra carregar, eu carrego. Água. Água, tudo. Arou terra com ele esse ano? Ei, Ave Maria, cortei bastante. E a lavoura, deu boa, Deda? Boa, esse ano deu bom. Deu bom, né? Deu bom, deu bom. Quantos sacos de feijão ainda? Tirei 20 sacos. Foi muita coisa, meu. É, 20 sacos, eu vou bater uns 40 sacos de milho agora. Fiz 2 silos. Ô, Deda, eu posso mostrar isso aqui, né? Pode. Ó, pessoal, como são mansinhos. Ô, Rio Preto, Rio Pardo. Eles estão olhando pra mim, Deda, parece que estão se agradando, não. Eles olham, eles conhecem. Eles conhecem, né? Conhece, Então tá bom, Deda. Só não vai atingir ele, né? Ô, Deda, você participa das festas do carro de boi na região? Participo. Opa, participa, né? Participo. É importante porque é uma cultura da gente, né? O carro de boi sempre ajuda os labores de casa, né? Do criador. Ajuda demais, né, Deda? Demais, Ave Maria. Aqui é o... Carrega água. É, carrego água, carrego lenha, carrego... O que botar? Deda, você vende? Você vende os boi? Vendo não. Aqui é o dia a dia do... De ganhar o pão. De ganhar o pão, é. Hein, Deda? E se um camarada chegar e dizer, Deda, vamos trocar esses boi num carro novo, pra você não carrear mais nunca? Não, troco não. Como é que é? Vou viver com um carro, oxe. E os boi é pra trabalhar, e o carro? Só pra andar? Aí não pode. Pode não, não tem como. Aí Deda vai pra casa agora, botar uma raçãozinha pra eles. Tá uma raçãozinha, ainda vou tomar café ainda, ó. Ainda? Ainda. Então. Vou tomar café ainda. Pois, seu Deda, chama os boi. Perfeito. Ó, aqui é Rio Pardo, bora. Pardo. Mansinho. É mansinho demais, Ave Maria. Tá vendo aí, pessoal? Eu sempre falo que os criadores do Nordeste, os criadores de animais, eles zelam nos animais, né?
Então aqui, ó, vai pra casa agora, dá uma raçãozinha pra ele. Até banho você dá, né, Dedé? Dá, aqui dá banho direto. É, aqui é malhado direto. Direto? É direto. Ô, Dedé, a carrada que você botar aí, eles puxam. Puxa, puxa. Nem que quebra o tambueiro. A pessoa já bota já na medida pra não dar erro, né? Não dá problema, né? É, que é pra ficar pra no. Pra não meio forçar do... os bichinhos. É, e ficar no meio do caminho é ruim, né? Não dá. É, tem que ir pra aconchegar. Seu Dedé, eu não vou atrapalhar o senhor não, o senhor tá em viagem. Boa viagem pra o senhor, desejo muito boa sorte. Mas antes, manda um abraço pra turma que estão te vendo. Valeu aí, turma de Itapera aí. Um abraço pra todos aí. Boa viagem, viu? Ah, tchau. Tchau, bora, Rio Pardo, Rio Preto. Bora! E vai subir em cima do carro, é? Vai pegar um bigu, né, Dedé? É. Hoje eu posso pegar um bigu também? Pode. Vou pegar um bigu com o Dedé agora também, pessoal. Ó. E assim, ó. Pronto, já subi em cima do carro. É. Pronto, já tô no carro mais Dedé aqui, né, Dedé? É. Ô, Dedé. Rio Pardo. Ô, Dedé, ele não sai da estrada, não? Sai não. Vai direto. Vai direto, é. O jeito tá aí. Tu roda pra outro, mas não sai da estrada não. Sai aqui, não, né? É, na linha, é. É, bora! Rio Pardo, Rio Preto! É mansinho, rapaz. Mansinho, né? É mansinho demais. É. Rapaz, ó, dois boi arrumados. É como se diz, aqui é o dono da estrada. É o dono da estrada. É quando a pessoa vai assim, aí o carro tem que respeitar o carreiro, assim, é. E os condutores respeitam, né? Tem que respeitar, é. Quem vai passar por cima... São educados, né? Carro devagar, né? Opa, olha. Ele sempre é devagar, né? Olha a carreira lá medonha dos caras ali com a carroça na moto, né? Na moto, é. Tá bem. Devagar, e eles têm que esperar. Bota ele mais pra ali. Ele para, Dedé? Para. Mas são educados, né, homem? Oxente. Encosta ele pro outro lado, Dedé, pra mim descer aqui do carro. Bora! Rio Pardo. Ô, Dedé, são educados, né, homem? É. Você pede pra parar, ele para na hora. Para. Pois peça de novo pra ver. Mas, rapaz, são educados, viu, Dedé? Saiu do meio da estrada? Saiu. Ô, Dedé, boa sorte pra você, meu irmão. Boa viagem. Muito obrigado aí pelo bigu. Tá, valeu aí. Tá, obrigado você também. Tá, valeu. Deixa eu descer aqui. Pronto. Boa viagem, viu, Dedé? Tchau, Dedé. Bora. Rio Pardo. Tchau. É, pessoal, aqui é nosso sertão, nossos trabalhadores, o agricultor, o carreiro, todos os dias fazendo suas lutas, seus laboros, para conseguir o pão de cada dia. E o carro de boi, sempre eu falo, continua sendo o transporte do Nordeste brasileiro. Inscreva-se, pessoal, no canal do YouTube da Itapera FM e siga nossos vídeos. Um grande abraço a todos e até o próximo, se Deus quiser.